Prazer, meu nome é Sérgio, mais conhecido como Fininho, proprietário desse Astra 2005 Advantage. Com o carro aproximadamente uns 3 anos, que já vem sofrendo algumas mudanças já, conforme o tempo, estilo, roda, suspensão e tal. E o que eu posso falar do carro é que foi praticamente feito 90% em casa, só as partes mais críticas, levantamento de mecânica, suspensão, que eu levei num profissional para dar uma avaliada no serviço que eu fiz. E o carro sofreu por várias mudanças, cara. Roda 17, tala 7,5, banco, recaro do Cadete GSI, suspensão, iSystem até bom. Os faróis foi eu mesmo que fiz em casa, pintura. Enfim, o carro foi praticamente feito todo por mim. Começo não era um carro que eu queria para mim, foi mais para mim sair de uma dívida que eu tinha com outro carro que eu tive e acabei apertando. Enfim, o carro foi mais para atender minhas necessidades. Só que conforme o tempo eu fui gostando do carro, fui investindo, recebendo algumas premiações como modificação, porta-mala. O carro saiu de destaque no jornal, no evento Low Space que teve em Itapira. E fui gostando do carro, cara. Não pretendo trocar o carro, tem algumas coisas que eu pretendo modificar nele, mexer no carro. E tá aí, cara. Acompanha aí nas imagens um pouquinho do que eu fiz no carro e do que eu pretendo fazer daqui a uns tempos. Que sempre me acompanha, eu deixo por fazer essas imagens lá pra mim. Beleza?